polémica instalou-se na noite do passado domingo, dia 14 de julho, após Leandro ter mandado novas bocas a Rita Pereira, em direto na TVI, durante a tua cara não me é estranha. Depois de ter recorrido ao Instagram para partilhar com os fãs o que desencadeou o seu comportamento, o cantor revelou, em exclusiva à TV 7 Dias, ter desistido do concurso de talentos. Eu já desisti, disse ontem à TVI. Neste momento não posso continuar a prejudicar-me, a prejudicar os meus colegas que estão ali porque eles também começam a sentir que realmente há qualquer coisa, disse à TV 7 Dias. No entanto, Leandro afirma que os atritos não são apenas com Rita Pereira mas também com o presidente do júri, Fernando Pereira. Com a Rita é um género de ajuste de contas sobre uma situação que se passou comigo e com ela na Suíça, um desentendimento em que houve uma falta de respeito da parte dela. E o Fernando Pereira só mudou a postura comigo no dia em que eu disse que ele tentou cantar Rui Veloso e não era uma imitação de Rui Veloso, afirma o cantor, garantindo que nada tem contra Rui Maria Pego, o terceiro elemento do júri. Leandro está certo que se trata de uma pequena vingança e até dá um exemplo de como é fácil fazê-lo. Olhando para as vilas passadas e percebendo os comentários, a postura da Rita e, agora, a atitude do Fernando Pereira. Não me venham dizer que não é o género de uma pequena vingança. Porque no dia em que eu ponho o Pereira em concertos meus com a minha produtora, eu também posso apagar as luzes e depois dizer que foi uma falha técnica. Estou no meu meio, sei como fazer, garanto-nos todos os bate-bocas que levaram Leandro a desistir do formato da TVI. Foram 6 semanas mas valeram por muitas mais. Leandro pôs um ponto final na sua participação em A Tua Cara Não Me Estranha após 1 mês e meio de picardias em direto com elementos do júri do programa da TVI e em um sem fim de polémicas declarações sobre os visados à imprensa. O último capítulo da novela surge 6 semanas depois do primeiro. No dia 2 de junho, Leandro encarnou Amália Rodrigues em A Tua Cara Não Me É Estranha e Rita Pereira lançou um elogio que acabou por ser mal interpretado. Acho que hoje entraste na competição. Percebes o que quer dizer? Questionou a jurada. Leandro levou o peito à avaliação. Estás enganada. Eu não vim aqui para competir. É muito importante as pessoas perceberem uma coisa, sou cantora há 11 anos, tornei-me numa figura, tenho o meu timbre e dificilmente consigo ir para fora de pé. Quem percebe realmente de música sabe que, se eu viesse para aqui para competir, certamente os meus colegas, que nem são profissionais da área, teriam uma desvantagem comigo, respondeu. Já em conversa com a TV 7 Dias, o cantor foi implacável. As palavras da Rita tiraram a credibilidade a todo o concorrente que ali está. Desde a primeira gala que a Rita veio mandar algumas infelizes bocas. É lamentável ela ter entrado para este programa. Não se enquadra na equipa que está ali. Quando recebes uma crítica de alguém que percebe da área, aí tudo bem. Agora, quando recebes diversas críticas de alguém que nem sequer da área é e da qual não percebe rigorosamente nada é triste, lamentou, rematando com um aviso. Espero bem que a Rita Pereira saiba com quem está a lidar porque eu não sou menino de ficar calado nem sou menino de engolir sapos.
Nunca fui e não seria agora que iria ser. Just friends, I'll see you tonight.